Salve Murilo, beleza, parceiro? Primeiro, meu mano, é isso aí. Só de estar na live aqui. Chegou a notificação pra você, mano, da live? Pra mim saber. Pra mim não chegou não, no celular. Segundo, salve caçadores, salve Gabriel Pinheiro. Rapaziada, chegou a notificação da live pra vocês, mano, só pra mim saber. Chegou a notificação da live pra vocês? Chegou? Ah, beleza, então, meu parceiro, tamo junto, valeu. Aqui no meu celular que não chegou, não, mano, é só pra saber mesmo, beleza? Salve Lipe, beleza, meu lindo? Ô Lipe, sabe as duas caixas que eu ganhei ontem? As duas caixas? Acabei de abrir elas aqui, mano. Veio sala 24 horas. Em duas caixas, mano. Deixa eu arrumar o áudio aqui, calma aí. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo melhor? Alô, alô. Tá me ouvindo melhor? O microfone tá desligado aqui, eu tava. Tava usando o som do PC normal, mano. Minha voz ficou melhor aí? Temporada reiniciou, né, rapaziada? Pegar o mestrezão hoje. De cria. Salinha o dia todo. É, meu parceiro, hoje tem salinha pra não jogar. Hoje vai ter uma salinha pra não jogar. Dá pra fazer 3x3? Dá, mano. Dá pra fazer um monte de coisa hoje. Cara, só trocar o perfil aqui rapidão. Foi mal. Deixa eu ver se minha voz tá ruim aqui na live. Hoje vai ter uma salinha pra não jogar. Ah, tá suave. Tu vai trabalhar amanhã? Vou, mano. Tem que ir trabalhar amanhã. Tô em casa só no domingo, sabe, mano? Demorou? Rapaziada, eu vou jogar uma solo aqui rapidão e vou começar a fazer salinha pra nós jogar, beleza? Vou pegar só a primeira do dia aqui. Aí nós joga. Nós joga salinha, mano. Salinha infinita aqui. Salve, fogo fumante. E aí, meu parceiro? Vulgo fumante. Eu não fumo, mano. Como é que eu sou vulgo fumante, meu parceiro? Rapaziada, já deixa o likezão, hein? Vai, daqui a pouco vai ter salinha pra nós jogar. Ó, deixa o like, hein? Suavão, mano. Tô de boa, meu parceiro. E você? Deixa a live aberta em uma janela aqui. Abrir o chat na tela. Aí. Vou jogar só uma salinha aqui, uma solo aqui rapidão, rapaziada. Aí eu vou começar a fazer salinha pra nós jogar, beleza? Aí peguei sala infinita aqui, aí já. Não precisa pedir, ficar pedindo pra ninguém fazer sala. Aí não, vou fazer a sala certinha. Eu vou começar a criar daqui a pouco, beleza? Acabei de abrir a live aí. Salvezão pra todo mundo que tá chegando agora. Já deixa o likezão, hein, rapaziada. Fortalecer nós aí. Livezinha de ontem foi da hora, hein? Pegou visualização pra caramba, mano. Foi da hora. Deixa o like, rapaziada. Quem já pegou mestre? Já pegaram mestre já? Já pegaram mestre na ranqueada? Não, aquela voz que fuma peguei, mano. calto azul ainda. Ô, louco. Estou quase diamante 1, tem como ajudar depois? Ajuda sim, mano. Vai jogar em live, pode deixar. Eu não vou focar muito em ranqueado hoje não, mano, porque como eu fui trampar hoje. Se eu tivesse em casa, mano, nossa, eu teria pegado mestre já. Eu teria mestre. Mas como não fiquei em casa, mano, eu não foquei não. Sou quase diamante, queria que você me ajudasse a pegar. Eu vou te ajudar sim, mano, pode deixar. Nós vamos pegar nossos mestres, todo mundo. Pode ficar de boa, a temporada começou hoje, só termina. Daqui 2 meses, né? Eu acho. Pode deixar que não vai pegar mestre, rapaziada.
criar uma enquete aqui rapidão. Se eu conseguir pegar uns pontinhos nessa primeira ranqueadazinha da temporada. Aí, arrumei o chat aí. Começar como? Já caindo no rush? Acho que demora da pego pra cair, mano. Rapaziada, vocês vão jogar essa linha comigo aí, mano? Vou criar 4x4 primeiro. Vamos começar jogando 4x4. Ó, o Kaique verificado! É o Walter, vocês viram? Kaique verificado! É o Walter. Caraca, primeira partida do dia. Primeira partida ranqueada já cai com verificado, ô louco. Será que eu bagaço ele nessa partida, mano? Acho que eu vou bagaçar um verificadozinho hoje, hein? Ô louco, velho. É o Walter. Vocês conhecem, rapaziada, quem é esse cara aí, mano? Esse é da Los Grandes, né? Nunca vi, mano. Vocês conhecem? Primeira partida do dia cai com verificado. Eu peguei ouro. Aí sim, meu mano. Vocês conhecem esse cara, mano? Esse verificado aí? É o Walter? Caraca, a primeira do dia já quer que é verificado, mano. Bem que já entra da live. Coloca os pontos pra mim, manda áudio. Daqui a pouco eu coloco lá, meu mano. Deixa eu só bagaçar esse verificado aí, ver se eu consigo. Ah, vai saber, né? Vai que eu não consigo. Vou até ficar vendo se ele não vai morrer. Mano, vou até fazer kill, cara. Vou nem lutear, mano. Aí que eu mato esse cara, velho. E aí, mano, não quer fechar a parceria, não? Bora, meu parceiro. Qual que é a sua proposta? Fala pra mim. Rapaziada, vou amassar esse verificado, mano. Eu tô vendo isso, velho. Deixa eu ver se eu acho ele aqui na partida. Como só cai boots, tá ligado? Geralmente só cai três jogadores bons, mano. Um deve ser ele. Conheço não. Então, deve ser da Los Grandes, mano. Tem El. É o gato. Eita, travadinha. Esqueci de botar o jogo no suave, mano. Pra parar de dar essas lagadas. Eu acho que não é o gráfico que tá lagando, não, né? É o jogo que é uma merda mesmo. Ó, a G36 aqui, ó. Curto essa arma, não. Eu conheço. Quem é esse cara aí, Brian? Eu não conheço não, mano. Mano, geralmente começo de temporada, rapaziada. Coisa mais fácil que acontece é cair com verificado, mano. Toda partida que você joga em squad, cai verificado. Não sei por quê, mano. Toda partida, começo de temporada. Tipo assim, eu geralmente caio com 5 verificado toda temporada, mano. Quando reinicia. Nossa, mano, também só na. Como é que eu vou matar o cara jogando desse jeito? Eu já morri pro cara, mano. Olha que merda. Ah, como é que eu vou matar o cara desse jeito? Já morri. Ai não, velho. Cara, que merda. Que cara filho da mãe. Los Gun já falhou faz tempo. Pô, como é que eu. Como é que eu vou matar o cara, mano? Verificado, sendo que eu já morri, velho. Cara filho da mãe, deixei ele um tiro. Exemplo, o pack é 20, você ganha 10. Pack de quê, mano? Otimização. Pô, da hora, mano. Me chama no Insta lá depois, pô. Depois nós troca ideia. Pô, Los Grandes faliu mesmo, mano. Ah, vou nem ficar nessa partida não. Sai fora. Vou ficar telando não. Ligo logo, pô, já comecei como? Já comecei perdendo ponto, velho. Caraca, velho. Ele morreu? Ah, foi mesmo, né? Ele morreu no começo. Ah, verdade. Ele morreu no começo. Se eu sou ruim, ele consegue ser pior ainda. Eu vou outra aqui, mano. Eu vou tentar pegar pelo menos uma platininha. Uma platina 4, né? Aí nós joga na live aí, demorou? Os caras me chamando já. Tá pegar uma platina 4 e nós joga. Chama lá no Instagram, mano. Nós vê esse negócio aí. Cria aí a sala, meu parceiro. Deixa eu só pegar a platina 4 aqui. Aí já começa a criar a salinha pra nós jogar. Deixa eu só carregar um pouquinho, entendeu? Pra mim ver quem tá na live e quem não tá, mano. Espera só o celular dar uma carguinha, mano, aí já. Ele morreu depois de tudo. Não, ele morreu no comecinho, pô. Quando eu caí, eu acho que ele morreu.
É que eu não reparei, mano. O nome dele apareceu do lado direito, tinha morrido. Mas tem como se reviver no começo da partida. Como que se revive, mas tem que ter algum tokenzinho, aí se você morrer, você se revive, é? É como eu fui direto. Rapaziada, já vou criar essa linha já, beleza? Espera só carregar um pouquinho, mano. Só tá 57, mano. E porque eu preciso ver o chat no celular, entendeu? Espera só ele carregar um pouquinho. Bichão, top 38. Mas se ele tiver 200 moedas, ele se revivia. Ah, se você morrer com 200 moedas na mão, você se revive? É isso, é? Achei que eu tinha moeda, pô. Só que não apareceu esse negócio pra me reviver, não. Aí eu tinha moeda lá. Rapaziada, acho que a live de amanhã vai ser da hora, pô. Dia de sábado, tá ligado? Dia de sábado o pessoal tá. E aí, Vinizinho, não vi sua mensagem não, mano. Suave, meu parceiro. Eu peguei a sala 24 horas também, mano. Você pegou 47 horas de sala. Eu peguei 24 horas, mano. Ô, você pode criar uma salinha amanhã pra nós então, né? A minha acaba amanhã por volta das. Ah, vou chegar do serviço, minha sala já acabou já. Não vai dar pra. Vai dar pra criar nenhuma, mano. Vai dar pra criar hoje, entendeu? Hoje eu vou conseguir criar um monte. Essa sala infinita, tá ligado? Se vive sozinho, mas essa coisa dura só 2 minutos, tempo depois você não segue. É de graça. Ah, entendi. Se você morrer tipo nos 2 primeiros minutos da partida, você vai se reviver, né? Entendeu, mano? Eu vou tentar pegar só um Dima 2, rapaziada. Aí eu. Dima 2 não, é Platina 4. Tô Platina 3 já. Tava quase na metade que eu perdi ponto agora. Aí eu pegar e já começa a jogar essa salinha, mano. Jogar essa salinha insana. Pô, ontem a live pegou quase 1000 visualizações, mano. A live de ontem. Jogando salinha. O bagulho é da hora. Aí tem que ver se vai aparecer gente hoje também, né? Se aparecer, é estouro. Eu vi que, tipo assim, mais tardezinha, né? Depois das 8, assim, começou a aparecer menos pessoas, tá ligado? Eu acho que é um. Depende do horário que o pessoal tá assistindo esse tipo de conteúdo, entendeu? Calma aí. Vou faltar no primeiro dia também vai ser reunião. Ah, vocês não vão ter aula não? Falta no primeiro dia de aula. Caraca, Brás, você foi pra escola hoje não? Pô, tô com saudade da escola já, mano. Eita, pelo segunda-feira ia ser o primeiro dia de aula. Ó, o maluco soltou um drone aqui, ó. Deixa eu já ir atrás desse cara, já fiz a trocação. Nem arma de rush eu tenho. Tipo, nada, o cara tá aqui já. Eita! Então você é bonzão então. Vou nada, feito sem arma de rush, sem nada. O cara tá de Mag 7, né? Esse cara só esperando. Eu subir ali, eu morro na hora. Eu acho que o começo de temporada cai menos boots, tá ligado? Deve quase nem ter boost nessas partidas aqui. Tu estuda o turno? Não, já terminei já, mano. Mandei lá no Insta, beleza. Tá vendo só? Lando da moeda, aquele seu. Tá vendo lá da moeda, aquele coração? Ah, aquele coração fica piscando vermelho ali em cima, né? Vamos, Duto? Vamos, meu parceiro. Mas eu só vou duas até pegar o Platina 4 só, mano. Aí eu vou fazer essa linha na live, demorou? Pegar a parte na 4 aí eu vou fazer ali na live. Aí amanhã quando chegar do serviço nós joga. Valeu por se inscrever, Sombra. Tamo junto, parceiro. Seja bem-vindo ao canal, mano. Rapaziada, vai ter essa linha pra nós jogar daqui a pouco, beleza? Espera só pegar a platina 4 aqui, mano. Aí eu fiz essa linha pra nós jogar, demorou? É rapidão, tô na metade de platina 3. Primeira do dia. Segunda do dia, né? Minhas aulas só voltam depois do carnaval, ô louco! É particular essa escola, é? Olha o cara vindo de bocão aqui, ó. Mano, por que a miséria do gelo não sai, cara? Como é que pode, mano? Eu tô com uma raiva desse mouse velho. Caraca, eu agachei com o gelo na mão. Ô Felipe, vamos do. Caraca,
Caraca, mano, agachei, apertei 10 vezes. O bagulho não sai gelo. Você tá caindo com o emulador? É, mano, você é louco. Esse, sei lá o que tá acontecendo com esse mouse. Tá com uma demora pra responder, velho. Eu taco gelo, o bagulho não sai, mano. A segunda vez que eu já morri por causa disso. Segunda vez já, mano. Eu aperto pra tacar gelo, o bagulho não sai. Acho que é porque eu comecei a jogar agora. Eu não tô. Tem que pegar amanhã, mano. É eu ficar sem jogar um dia. Eu fico ruim. Fica um aí, Felipe. Fica um aí. Caraca, mano. Curto escola particular muito não. Ah, entendi, mano. Tu libera código. Pera aí, mano. Deixa eu induco o Felipe aqui rapidão. Vamos trocando. Eu vou com um e depois vou com outro, beleza? Coloca os pontos, Brad. Depois eu coloco o ponto pra você, Brad. Você tá com quantos? Vê aí. Mostra pra mim rapidão. Mostra pra mim quantos pontos você tem, meu parceiro. Eita, deixa eu botar o facão aqui que o Felipe tá sem. Bora, Felipe, fica um aí, mano. Quantos pontos você tem, Brian? Quantos pontos você tem? Rapaziada, que tá chegando na live agora, deixa o like e se inscreve, hein? Eu vou fazer essa linha pra nós jogar já, rapidão, beleza? Só terminar essa partida aqui. Você falou que era eu primeiro. Eu falei, vou te ajudar, mano. Não que nós ia agora. Eu acho que não vai jogar, mano. Eu vou jogar com você sim. Pode ficar de boa, meu parceiro. Vou jogar com todo mundo da live, mano. Pode ficar de boa. E aí, Felipe, beleza? Felipe? Oi. Tá passando por baixo. E foi. Aê. Rapaziada, deixa o likezão, hein? Vai ter salinha pra nós jogar daqui a pouquinho. Só pegar o Platina 4 aqui. Aí nós joga, mano. Tu revela, hein? Livezinha do Tu revela. É isso aí, rapaziada. Só bora, hein? Quem vai jogar essa linha com nós hoje, rapaziada? 4x4, 3x3, 6x6. Quem vai jogar? Digita aí no chat rapidão. 20x1, seu ruim. Você vai ser o primeiro que eu vou amassar. Ô, oh, sei lá, mano. Quando eu começo a jogar a primeira do dia, meu gelo não sai, velho. Os caras atiram em mim, eu vou agachar pra tacar gelo, o bagulho não sai, não. Tô boladão com isso já, velho. Zero buia. Ah, por enquanto, né? Daqui a pouco você vai ver lá. 50 kills, taxa 100%. 300 pontos. Dá pra você usar som, pô. Quando os seus pontos acabar, eu coloco mais. Salve, GC Santos. Beleza, meu parceiro? Vai ter essa linha pra jogar daqui a pouco, demorou? Deixa o like só na live, hein? Felipe. Oi. Murilo. Stur, tô com a 110 para as 12. Não é Sense, é a Sense. Aí chama ele pra jogar, mano. Só capa. Só capa esse moleque, mano. Murilo, bora jogar, Murilo. Daqui a pouquinho, hein? Rapaziada, eu peguei a platininha 4 aqui, mano. Nós joga, demorou? Nós joga a ranqueada. Nós joga a salinha com vocês aí. 3x3, 4x4, beleza? Espera só eu pegar a platina 4 aqui. Falta umas duas partidas, porque eu não peguei a primeira do dia ainda. Duas partidinhas eu pego. Vamos ver se o Murilo pegar o CD dele primeiro. Pegar o CD dele? Já deixei, tamo junto. Tá com a sense, já tá quase de mão. Tá com a sense, né? Mas tá quase de mão no que na ranqueada, né? É. Aqui o CS, ele tá de mão ainda, rapaz. Vou pegar a caixa, Felipe, tem um duo com nós. Tem? Ah, tô vendo. Putz, tô lascado, vou pegar essa caixa meio aberta. Dois capas de 66 nele, Felipe, dá um tiro. Tu pega no arma. Tô rushando. Oh, caiu um comigo. Caiu um comigo, não caiu? Caiu, caiu. Tô rushando nele. Eu tô vindo. Tô vindo o pato. Peguei esse aqui. O osso aqui em cima. Cai não, cai não. Dois capas de 66 no cara no paraquedas, mano. Isso é muito bom. Cai não. Fica na varanda de cá que eu tenho visão. Fica na varanda de cá que eu tenho visão. Não, eu ouvi ele pular a janela. Ah, entendeu, entendeu. Então, segura aí. Ele tá perto de você, que você tá ficando vermelho em cima de você. CS, tô diamante 4. Aí sim, meu parceiro. Rapaziada, eu já vejo o chat de vocês, beleza? Meu sol tá carregando, mano. Eu não consigo olhar pelo PC e jogar ao mesmo tempo.
Vim pra cá, vou amassar ele logo. Não sei onde ele tá, não. Você não sabe onde ele tá, Só tô não? ouvindo o passo dele. Não, só tô ouvindo o passo. Eu achei que tinha caído comigo. Domiro, eu tô indo pra aí, calma aí. Ah, oba! E aí, Ranzinho, Tô beleza? ouvindo o passo ainda. Dou uns Tô 5k ouvindo o de passo. capa. Eita, Murilo, tá pelão, hein? 5k de capa. Chega Você atrasado, ouviu? salve Ouvi Isaac, beleza, você. meu parceiro? Chegou nada, mano. Rapaziada, já vou fazer essa linha pra nós jogar, beleza? Espero só pegar a platininha 4 aqui, mano. Falta duas Ué, ele partidas tá só. aqui embaixo. Ele não tá aqui, tá aí embaixo. Você tá vendo os passos dele, mas não? Não. Calma aí, deixa eu Mas ver. ele tava nessa casa aqui, vem aqui embaixo aqui de mim. Embaixo de você? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, tá aqui não, podia ter metido o pé na tirolesa. Não, eu tava ouvindo o passo dele agora. Eu também tô ouvindo um bagulho aqui, mano. Não sei se. Rapaziada, o som da live tá bom pra vocês, mano. Minha voz, o som do jogo, tá dando pra ouvir de boa aí. Se tiver ruim, vocês me falam, beleza? E eu quero ver vocês amassando nessa linha aí hoje, hein? Vou jogar duas partidinhas que eu já vou criar a sala pra vocês. Rapidão, rapaziada. Me dá Só pra ver em cima DM. de Meu você. parceiro, a DM é só pra quem tá na live Ele tá todos nessa os casa, dias. ele tá nessa casa aí. Tá indo na segunda andar, tá no segundo andar dessa casa aí. Demorou, já ouvi já. Só dá DM pra live, na live, rapaziada. Quem tá na live todos os dias, beleza? Tem que fortalecer na live todos os dias, mano. Pelo menos uns 4 dias na live aí ajudando, rapaziada. Do ADM, beleza? Ele pulou? Não. Tá aqui ainda. Bota a Quer cara pra ele aqui subir? nesse cara. Bota a cara pra ele aqui nesse cara rapidão. Bota a cara aqui. Se ele botar a cara, meta bala nele. Vai, põe a cara. Fica nesse cara andando aí. Oxi. Não, doido. Sobe não. Rapaz, vai matar ele na. Vai matar ela na. Na fac. Na. No facão. Ô, que menininha ruim, velho. Você subiu, era 12 velho, não te matou. Caraca, mano. Deu 50 tiros, não consigo matar. Vamos ver se essa G36 aqui é boa. Eu já achei que ela já tinha pulado, viu? Nossa, mano, eu ia matar ela. Se eu tivesse matado, você ia ver se eu ia matar ela no facão. Eu quase nunca tô. E ainda tô com a DM, é, meu parceiro. JVzinho, salve, meu parceiro, de boa. Os caras não morrem, foi uma partida, eu peguei top 5, dei 5k pra uns 70 e pouco. É, pô, os caras tá morrendo não, mano. Os Tem que caras não tirar o ADM do morrem. Rian. Tirar a DM do Rian? Ah, mano, se ele não brotar na live mais, né? Aí tem que dar DM pra outras pessoas, né? Dar oportunidade. O Rianzinho nem gosta de mim mais. Rianzinho era mó parceirão Aqui, meu. moeda aqui, ó. Moedinha aqui, ó. Você desativou a coleta automática de evento? Desativei. Ah, suave. Rapaziada, deixa o likezão e se inscreve, hein? Lembrando, quem assistir a live, rapaziada, pode trocar os pontos por diamante ou por uma conta com top criminal vermelho, beleza? É só escrever pontos, exclamação, points aí no chat. Ou pontos, tanto faz. Bora ali, 16 vivo. Aqui eu já pego a primeira do dia já. Fez skill já? Você já pegou a primeira do dia já? Oxe, matei o cara quase em paraquedas. Aí você Entrei tira agora dele e no me jogo. dá lá ele. Entrei Mano, agora no salve, jogo. salve Atila Bispo. Nossa, nome difícil, mano. É Atila? Atila Bispo? Tá foda, jogar lá no Cruzeiro. Cheguei em casa moído. Tá jogando no Cruzeiro, mano? Olha, agora a mulher tá me telando. A mulher tá titando? Tá. Agora lascou mais porque vai voltar às aulas. Ah, mano, é complicado mesmo, velho. Mas tá jogando Você bem, não tem mano? churrasco? Tá jogando bem, fazendo muito gol ou você é goleiro? Felipe, Oi. quer fazer uma brincadeira comigo? Que brincadeira. Ah, é assim, ó. Deixa eu ver se eu lembro. Calma aí. Putz, esqueci, mano. É assim, eu esqueci. Você que bateu o facão? Calma, foi. Deixa eu ver no celular que eu quero lembrar, mano. É muito boa, é muito boa. Calma aí, rapaziada, rapidão. Bora lá no barracão, Calma. Deixa eu lembrar a piada aqui, mano. Eu deixei salvo no Instagram aqui, calma aí. Eu tô andando sem ver pra onde eu tô indo. Eu tô indo no barracão. Aí agora, como é que eu vejo esse bagulho que eu salvei nessa bosta? Tem vídeo salvo até umas horas aqui. Aqui, achei. Amei. Duas cidades. Ah, Felipe, entendi. Ó, vamos supor, você é caminhoneiro.
Tá ouvindo? Tá ouvindo? Tô. Você é caminhoneiro. Aí você tem que carregar duas cargas. Uma carga de madeira e uma carga é de ferro. Aí você tem que levar essas cargas para duas cidades. O nome da cidade é Enjoá e Entupi. Você leva madeira até Enjoá e leva ferro até Entupi? A nisso leva. A sua irmã. Oh, meu Deus. Eu vi um vídeo do carinha lá, o carinha ficou sem graça, velho. Uma dó dele. Bicho mó lesado, mano. Ficou boiando ainda se ele aceitava ou não. A nisso leva Ô, até GC Enjoá. Santos, é resgatar diamantes, meu parceiro. Não é Dima, não, é diamantes. Mano, falta quanto se virar influência da Garena assim, né, meu parceiro? Falta muito, hein? Quanto é pra resgatar esse Dima? 700 pontos, meu parceiro. Eu não jogo, não. Dou aula, só hoje eu fiz dois. Aí sim, meu parceiro. Não tem essas coisas, faltar quanto pra Garena. Isso pra quem ela quer. É isso mesmo, meu parceiro. A Garena é assim, mano. Viu o cara subindo, meu parceiro? Vai lá, ó. Pega. Tipo assim, eu tô fazendo live aqui, mano. Se vem um cara influenciador da Garena e viu fazendo live aqui, ó, curtiu o bagulho, ele pode me puxar, entendeu? Ou eu entro numa guilda famosa, tá ligado, mano? Vou entrar pra uma line famosa aí, ser reconhecido, pá. Ou você precisa Famoso. ter. Se você tiver 250 mil inscritos no YouTube, mano, você vira influenciador da Garena também. Você ganha o banner angelical, tá ligado? Precisa de 250 mil seguidores no YouTube. Ou em qualquer outra plataforma. Não é seguidor, né? Inscrito. É, inscrito, entendeu? Se tiver 250 mil inscritos, você ganha, mano. É, o verificado da Garena, o banner É, angelical. mas ela tem que reconhecer primeiro. Não, precisa não, pô. Se você tiver 250 mil seguidores, você vira influenciador da Garena. Então todo mundo pode virar, hoje É, sim, tem só ter cara que. 250 mil, entendeu? Mas é, você acha 250 mil é pouca coisa, é? É muita coisa. Tem cara comigo, Felipe, trocando aqui embaixo. Se inscreve e mete o dedo. Se inscreve, mete o dedo. Não é boot não, tá caro o gelo aqui, ó. É dois, é Eu dois, ouvi, é eu ouvi. dois. Não vai atirar ainda não. Esperar você chegar aqui, venha. Eu tô chegando. Tô sem mira, velho. Só que eu tô com mira 4 que comprei. Vem. Estão aqui na minha frente aqui, ó. Um monte de gelo, mano. Vou atirar, não. Tá na aula da escola ou só virado pra escola? Não, pô. Eu tô na reta da escola. Estão aqui embaixo, na minha frente aqui. É que eles não estão me vendo. Botei um. Vem. Finalize. Ó, o gelo não sai. Você viu? Agachei, o gelo não sai, mano. Aí eu aperto duas Tá. vezes o teclado. Aí eu aperto duas vezes o mouse, aí sai, pô. Tá comigo. Vou fazer Skyler. Vou fazer Skiller. Undead Skiller. Um tiro. Quebra. Uma bala. Deitei também. Oxi. Deitei É os os dois, duas? né? Ah, não. É porque ele tá com aquele Não. bagulho lá de seringa. Nossa, peguei um monte de porcaria. Eu quero esse negócio não, mano. Ó, tô com Tem quatro. bait aqui, Pega ó. dois lançador Quer aqui, bait? Felipe. Pega dois lançador pra você aqui, ó. Tô com Quer quatro. bait? Não, quero não. Quero baixo, não. Vou pegar essa C80 aqui. Pega ela, não. Cadê o loot do outro? O outdoor tá em cima aí, que eu matei ele em cima. Aí. Não, tá aqui não, pô. É esse aí mesmo? Não sei. Sei lá. Não, esse aí foi o que desmatou. Eu matei o cara. Eu nem sei onde eu matei o cara, mano. Eita, pio, agarrado do Donald Hood. Cheguei, mano. Salve SS Sad Boy, beleza, meu parceiro? Tá com Rapaziada, tiara? já vou criar essa linha pra nós, demorou? Espera só pegar platina 2 aqui, mano. Platina 2, não, platina 4. Falta, acho, duas partidas só. Essa mais uma eu pego. Aí já crio essa linha pra nós jogar, beleza? 3x3, 4x4. Vocês que manda. Quem chegou agora, já deixa o likezão aí, hein? Eu vou criar essa linha pra nós jogar, beleza? Vamos ver a safe, a próxima. Você tá com lança 2? Pegou os lançadores que eu te falei lá? Peguei. Ó, tem que ir na nossa frente aqui, ó. Nossa frente aqui, ó. Tô com Antena, eu três acho. lançador. Ah, comigo. No abertão, no abertão. Oxe, tem capa 50. Boa. Deitei. Tem mais um vindo de bocão. 37. Ô, de capa 150, velho. Nunca vi isso, capa 150. Matou o outro também. Oxe, era os últimos dois, né? Sabia não. Capa de 150, velho. Depois Peguei os dois. posso ir. Espera só pegar a platina 4 aqui, mano. Aí nós joga sala, depois nós joga rank, beleza? Peguei os dois. Boa, tô na metade já. Tô na metade aqui. Aí vai colar vários falsos nas suas costas. Como assim, mano? Não entendi. Não entendi.
Ah, tá, você falou o bagulho do influenciador, né? É, o bagulho é foda mesmo, mano. Bora, lip cheat. Rapaziada, tô com salinha 24 horas aqui, beleza? Aí nós já joga, mano. Tá pego, tanta coisa que eu peguei. Tô com salinha 24 horas pra nós jogar na live, rapaziada. Eita, vou ser revelado pelo True, aí sim. Me Eu vou puxa pro lá, squad. Mano, espera, nós e duas aqui, que squad não pega ponto não, mano. Só até pegar o... né?